Catarino. Vem logo, Pepe, vai ser divertido. O celeiro mágico. Celeiro mágico. Lá eles deixam a gente interagir com os animaizinhos mais exóticos. Animais? Animais são bichos chatos. O dia que tiverem um cercadinho com plantas aliens carnívoras robóticas, vocês me avisam. Esse é só mês que vem. Já garanti meu ingresso. Pepe, te prometo o seguinte. Essa tarde vai te encher de alegria e vontade de viver. É, Carilu, cadê aquela alegria e vontade de viver? Animaizinhos, animaizinhos! Olha, pelo menos tem um animal aqui que tá feliz. Acho que esse animal não é do celeiro. E ele também tá triste. Eles só precisam de amor. E quem vai dar amor pra eles? Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe eu! Sai da frente, Guto! Obrigada, Marilu. Pronto, pronto, pronto. E Marilu, que você tem? Acho que eu tô gripada. Ai! Gente, me leva pra casa. Só eu achei isso muito massa. Vamos te levar pra casa, Marilu. Oi, Catarino. Meu nome é Pepe e eu vou te chamar de Catarino. Catarino. Sabe, eu tô sentindo um cheiro... São fezes de animal, Pepe. Não, Gaston. É o cheiro de uma bela amizade se formando. Yupi! Boa, Catarino! Arrebentou! Falou, amigão. Amanhã tem mais. E aí, galera? Cadê a Marilu? Não veio hoje, tá doente. Nós vamos visitá-la no fim do dia, Pepe. Se você quiser vir também, não venha. Porque você é o tipo de pessoa que atrapalha a recuperação dos doentes. Ai, fica na tua, Gaston. Eu vou sim. E vou levar o Catarino pra dar uma animada nela. Porque o melhor remédio é o sorriso. E desde ontem eu não paro de sorrir. Sabe por quê? Por causa desse cara aqui. Todas as partes do meu corpo estão com frio e com calor e doem. Puxa. Nada que um showzinho do Catarino não resolva. Pega ele. Para, Pepe. Ela precisa de repouso. Como ela está, doutora avó? A Marilu tá com uma doença gravíssima. A gripe do porco gripado. Ela só tem um dia de vida. Mas tem cura. Só que é muito cara. Infelizmente, o plano de saúde da Marilu cobre o remédio. Ela é rica. Bom. O remédio vai acabar com essa terrível gripe e junto eliminar todo o catarro da Marilu. Pepe, você que só tá aí atrapalhando. Pega lá o remédio na farmácia. Vai, vai. É pra já. A saúde da Marilu está em ótimas mãos. Doutora avó, você, mais que qualquer um, deveria saber que Pepe é um péssimo entregador. Agora é tarde. A vida dessa menina está nas mãos do Pepe e daquela bola de catarro. Ah,
tô viva. Pronto. Agora a Marilu vai se curar e todo... O catarro dela vai morrer. Peraí, você também vai morrer, Cata? Aliás, posso te dar esse apelido, Cata? Sim? Você tá falando que vai morrer ou do apelido? Ai, não! E agora? Entregar ou não entregar o remédio? Entregar ou não entregar o remédio? Eis a questão. Catarino, lembra da gente brincando de pula-pula juntos? Parece que foi ontem, né? Bom, na verdade foi ontem. O que eu faço? Eu sei que nunca te pedi nada, mas agora eu quero uma solução brilhante. Ei, por que você não põe o catarro no seu nariz? Obrigado, seu Jerico. Não tem de quê. Já sei, tive um momento de iluminação. E se o Catarino morar no meu nariz? Acho uma ideia de Jerico. Mas quem sou eu pra dizer? Sou uma bruxa com estetoscópio. Tô bem, galera! A vida é muito generosa. Eu posso ter Marilu e Catarino ao mesmo tempo. Pepe, porra, o imposteur. Tira agora esse catarro do seu nariz. Nunca! Acho que o Pepe não tem plano de saúde. Ih, tô fora. Desculpa, Cata. Não tô conseguindo brincar. Pepe, você tá mais verde que o normal. Mas, Ana, eu tô ótimo. Eu tô brincando a beça com o Para de falar, Pepe. Você tá cuspindo em mim. Fizemos uma vaquinha. E também juntamos dinheiro pra comprar o remédio. Não, cuidado. Tira isso daqui. Pepe, você ainda não percebeu? Ele é só um catarro. Não vale a pena arriscar a vida por ele. Para eu te odiar, você tem que estar vivo. Já chega. Acabou a hora da visita. Enfermeira, tira ele do quarto. Sai, sai. Chispa. Tá bom, Pepe, mas o remédio tá aqui. Faça a escolha certa. O que você tá fazendo, Catarino? Ai, não! O que você fez? Você não precisava se sacrificar por mim! Catarino! Eu juro que correria atrás de você se eu tivesse força. Mas eu tô tão cansado. Vem, Pepe, vem brincar com a gente. Não. Às vezes eu penso que se eu soar muito forte, ele vai voltar. Mas não. Oba! Chegou o convite das plantas aliens carnívoras robóticas? Não, é só um convite do celeiro. Não pode ser. Galera, vamos, não temos tempo a perder. Catarino! Catarino! Gaston, deixa eu fazer uma pergunta. A doença da vaca louca é contagiosa.